bem-vindos a mais um Chapéu do Presso. No programa de hoje eu trouxe o terceiro encadernado que eu tô lendo em fora de ordem completamente da coleção Marvel Anos 2000 do Carrefour, que foi comprada no Carrefour. Dessa vez trouxe Wolverine, é a nona edição das 10 que foram lançadas. Como eu já falei em outros vídeos, eu não comprei todas, comprei quase todas, vai, foram 7 das 10. E Wolverine é uma delas. Aqui a gente tem, né, seria coleção Renascimento Marvel e traz histórias especificamente dos anos 2000. Aqui a gente tem dois arcos. O arco Inimigo de Estado, que saiu entre Wolverine 20 a 25, de dezembro de 2004 a abril de 2005, do Mark Miller com John Romita Jr. e o Klaus Jansson na arte final. Depois, lá pro final, a gente tem um segundo arco de histórias, que é o Procura-se Mística, o Wolverine 62 e 65, de abril a julho de 2008, roteiro do Jason Aaron. Foi a partir daqui, dessa fase do Wolverine, que ele ganhou mais fama para depois fazer o Thor, Ron Garney nos roteiros e as cores do Edgar Delgado e Jason Kidd. Enfim, essa coleção está sendo bem interessante porque é uma revisita aos anos 2000. Pelo menos para mim, que já leio há mais tempo, os anos 2000, várias dessas histórias eu acabei lendo de uma forma ou de outra. Wolverine, por exemplo, esse início de fase, essa história Inimigo do Estado, ela foi republicada várias vezes. Primeiro numa revista própria, depois foi numa revista, foi em alguns encadernados, em capa dura, e que é uma história que faz muito sucesso, mas que nunca me chamou muita atenção. Eu acho que eu não sou muito fã do Mark Miller, eu gosto de algumas coisas que ele faz, eu gosto de algumas ideias que ele traz pro gênero de super-heróis da Marvel nos anos 2000 ainda, quando não era tão comum essa... Existia, claro, uma contravenção no gênero comum das histórias, mas elas aconteciam em outros títulos, em títulos não do mainstream, e o Mark Miller começa a trabalhar dentro das revistas principais, trazendo outras questões, ou trazendo um cenário mais cínico. E tal, o Wolverine, ele faz um pouco disso numa aventura muito rápida. É um roteiro que a gente não tem, como que eu posso dizer, a gente não tem tempo para parar para respirar. Bem, a história é um roteiro, é um traço de roteiro, na verdade, que eu nunca achei tão interessante, mas enfim. Na história a gente vai acompanhar o Wolverine, obviamente. Ele é chamado por um amigo, porque o filho desse amigo dele foi sequestrado. Aí ele vai conversar com a máfia. No que ele conversa com a máfia, ele acaba, na verdade, caindo numa armadilha, sendo capturado por uma união entre a Hydra, o Tentáculo e um outro grupo que é completamente relevante de vilões voltado para os mutantes, eu nem lembro o nome, mas esses três grupos eles se reúnem para pegar o Wolverine para aplicar um plano maléfico de dominação mundial. Obviamente esses grupos estão sempre buscando isso. Então a gente tem muita cena de ninja sendo fatiado ao longo de toda a história. Mas essa primeira edição, o que acontece é que o Wolverine ele é capturado, ele é morto e ressuscitado pelo Tentáculo. Nessa trajetória de ser morto e ressuscitado, o Tentáculo acaba dominando a mente do Wolverine e transforma o Wolverine numa arma de destruição em massa para um plano bastante específico, que é matar a maior parte dos heróis que ele encontrar pelo caminho. E no momento que esses heróis são mortos, eles podem se transformar nos novos agentes dessa união SHIELD não, dessa união do Tentáculo barra a Hydra. Então esse é o plano basicamente, e quem vai tentar evitar que isso aconteça é a SHIELD e a Elektra principalmente. Ela que vai ser a agente externa da SHIELD, que vai acompanhar o caso durante grande parte da história. Nesse meio tempo tem várias participações especiais, tem o pessoal do Quarteto Fantástico, tem obviamente a própria Elektra, que é a principal que aparece aqui, olha só um pouco, tem vários dos X-Men, tem vários
Capitão América, Homem de Ferro. Tem uma cena, é muito engraçada, logo que começa os primeiros planos da Hydra, que o Wolverine mata. Bem, a gente da Shield, coitado aqui, parece mosca caindo. Na verdade, morre mais fácil que mosca, porque não é fácil matar mosca. Mas o Wolverine acaba matando um herói que todo mundo fala que ah, é Homem-Aranha, Homem-Aranha. E você fica até assim, nossa, mataram o Homem-Aranha mesmo? Ah, não vou encontrar aqui. Mas no fim não era. Era um dos Slingers, daqueles guerreiros, daquelas personalidades alternativas que o Peter tomou num determinado momento, né, no Crise de Identidade, foi logo depois da Saga do Clone, e que depois isso virou cada uma das quatro personalidades que ele tinha criado, cada um dos quatro heróis se transformou num herói, ele mesmo, né, com outras, obviamente, outras pessoas seguindo o manto. E aí são personagens bem de, nossa, nem sei, quinto, décimo escalão, que de vez em quando aparecem. E mesmo para quem lê Homem-Aranha assiduamente, quase não lembra que eles existem. Mas enfim, um deles morreu e aqui a Elektra até fala pro Nick Fury: Ô Nick, dá uma afastadinha, preciso cortar a cabeça desse cara, porque senão ele pode voltar como um vilão e vocês não vão querer isso. E, enfim, aqui tá uma participação do Demolidor também, então é uma visita para vários personagens com muito sangue e garras, destruindo pessoas para tudo quanto é lado. Legal. Assim, é uma narrativa interessante, principalmente no ponto de vista dos desenhos. A gente tem tanto grandes enquadramentos, grandes splash pages, como o aproveitamento em narrativas horizontais, narrativas verticais. As coisas vão se alterando. Então, eu acho que esse primeiro arco, ele vem bem a calhar, né? Ele chama muita atenção por causa do John Romita Jr. E eu sou uma das pessoas que gosta do John Romita, eu acho que esse traço dele é bem legal. E nesse momento ele tá menos. Obviamente dá pra ver o traço dele, mas ele não tá tão sujo o traço como em alguns momentos que grande parte ou várias pessoas acabam criticando. Bem, como eu disse, roteiro é um traço de roteiro que acaba se estendendo por 140 páginas, e aí pode ser um pouco cansativo, porque não tem muito mais o que eles vão falar. Quando termina aqui, a história, ela dá uma pequena brecha que pode continuar, ela inclusive continua principalmente focada na Elektra, mas aí a gente muda o encadernado, avança alguns anos, né, para 2008, numa história que foi publicada na revista mensal, e aí só na revista mensal do Wolverine, lá para 2009, que é do Jason Aaron. Essa aqui, Procura-se Mística, ela foi lançada numa época que eu tinha parado, né? Foi o arco, imediatamente o arco posterior ao que eu tinha parado de ler quadrinhos. Eu parei de ler quadrinhos, de ler o quadrinho, a mensal do Wolverine. Eu parei de ler e aí veio esse arco da Mística. E eu lembro do pessoal falar super bem e tal, super divertido. Mas assim, pra quem lê, pra quem quer comprar o encadernado, conhecer o Wolverine e ver um grande exemplo do personagem, é divertido. Mas no fundo, no fundo, pra quem já leu o Wolverine várias vezes, é meio qualquer coisa. A gente tá no momento, depois da Dinastia M, Wolverine, ele recobrou as memórias, e nessa revista específica, nesse arco específico, que são da 62 a 65, são três edições, a gente vai acompanhar o Wolverine caçando a Mística. E no meio, no mesmo tempo que ele está caçando a Mística, porque a Mística traiu os X-Men, a gente vai ver alguns flashbacks que é a real motivação do Wolverine estar caçando a Mística, que é em 1921, quando os dois personagens eles se conheceram e eles fazem uma certa aliança, e um traiu o outro e tal. Para conhecer esse passado do Wolverine, o passado dele sempre foi cercado de muito mistério, até porque nem ele mesmo conhecia. E isso era fundamental para compreender o tipo de personagem, para a construção do tipo de personagem. O passado do Wolverine, ele estava mais presente até que chegou a Dinastia M, e isso foi completamente escancarado. Foi lançado inclusive uma revista mensal paralela onde mostrava o passado, eram arcos mostrando passagens do passado dele, que na época não tinha me animado tanto, e aqui é um pouco do reflexo disso. Enquanto o Wolverine está no
nos Estados Unidos, em 1921, com um assalto a banco e fazendo alianças com a Mística. No presente, ele está caçando a Mística no Iraque. Então, vai também fazer alguns paralelos com o momento político bastante agressivo dos Estados Unidos contra os iraquianos, especificamente, mas afegãos, muçulmanos, em geral, as pessoas do Oriente Médio. O Jason Aaron trabalha essa questão de uma forma que, ou ele toca nessa questão, na verdade, não vou dizer que ele trabalha essa questão, tem algumas traços de diálogo que até vai falar, né, um amigo do Wolverine, que ele vai pedir ajuda, que nos anos 80 ele era um grande líder de defensor e o cara que ia trazer a democracia pro Afeganistão. Agora, em 2000 e 2010, nos anos 2000, ele era o grande terrorista. Então, alguns traços, umas piscadelas políticas, mas que essencialmente é uma grande road trip do Wolverine, ou uma grande perseguição do Wolverine contra a Mística em cada uma das edições. E no fim, o que é Wolverine nos anos 2000? Talvez seja um resumo bem interessante do que é o personagem nessa época. É um ser completamente violento, né, principalmente da metade dos anos 2000, ou na verdade 2003, mas é um personagem que os quadrinhos está querendo tirar aquela carga que veio dos filmes de personagem mais galã, trazer de volta aquele Wolverine violento, mortal, que não se importa com nada. E aí são duas histórias que vai acompanhar uma trajetória, uma jornada do Wolverine matando quem tiver pela frente. Bem, para quem quer conhecer o Wolverine, talvez seja uma história interessante. Não é, obviamente, arcos de origem, são o Wolverine dos anos 2000. Mas é uma narrativa bastante interessante, acho que ela envolve bem e traz uma leitura bem rápida do personagem. Enfim, esse foi Wolverine dos anos 2000, o renascimento da Marvel, proporcionada pela Panini e pelo Carrefour. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presso Facebook, me sigam no Instagram, @PressoGal, onde eu falo sobre filmes, séries, todos os dias com resenhas novas. Fortaleza Quântica é um podcast que eu faço com o Rafael, do Multiverso 38. A gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, sempre tem entrevistas, sempre tem recomendações. Então são episódios atemporais, procurem no Spotify ou no Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. Link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. O Wolverine Renascimento dos anos 2000 vocês não encontram na Amazon, mas esse inimigo do Estado sim, e essa aqui que é a capa, vocês devem até reconhecer. Então procurem por lá. Qualquer compra ajuda bastante mesmo a eu trazer outras coisas, a eu trazer outros títulos para conversar e mostrar para vocês. E além disso, comentem, vocês leram o Wolverine nessa época, do Mark Miller, do Jason Aaron? Comentem nos comentários, a gente conversa por lá. E é isso, vou ficando por aqui, até mais e bons quadrinhos.